Olá! No vídeo de hoje, eu resolvi falar sobre um tratamento relativamente novo para alguns casos selecionados de pacientes com glaucoma, os pacientes com glaucoma de ângulo aberto. Esse tratamento é um tratamento a laser, chama-se trabeculoplastia seletiva laser, ou da sigla em inglês SLT. Você já ouviu falar? Se você não ouviu, fica ligado aqui que eu vou te explicar. Meu nome é Arthur Farache, eu sou médico oftalmologista, trabalho rotineiramente com catarata e glaucoma há mais de 10 anos. Bom, e o que é o SLT, Arthur? SLT é um tipo de laser que veio para ajudar na redução da pressão intraocular. A gente sabe que todo tratamento para glaucoma, ele visa a redução da pressão. É isso que a gente tem como objetivo nos tratamentos de glaucoma. Bom, e o que faz o SLT? O SLT, ele faz uma fotoestimulação das células do trabeculado pigmentado, que são as células que ficam no seio camerular, né? Que é a região onde há o escoamento do humor aquoso, onde há a drenagem do humor aquoso, que faz a redução da pressão intraocular. Se você não viu, a gente tem um vídeo sobre glaucoma aqui no canal, dá uma olhadinha lá que você vai entender. E o SLT, como eu estava explicando, ele faz uma fotoestimulação, aumentando o poder dessas células do trabeculado pigmentar de executarem a drenagem do humor aquoso, aumentando a capacidade dessas células de fazer a drenagem do humor aquoso, consequentemente abaixando a pressão intraocular. Bom, o SLT ele só pode ser feito em pacientes com glaucoma de ângulo aberto, não serve para pacientes de ângulo fechado. E o SLT é 100% eficaz em todos os pacientes? Infelizmente não. Atualmente, a gente sabe que mais ou menos 80% dos pacientes que são submetidos à terapia respondem muito bem. 80% é uma taxa de eficácia bem significativa para a gente indicar o tratamento para os pacientes com glaucoma de ângulo aberto. E quanto tempo faz efeito? É para o resto da vida? Infelizmente não. O tratamento com SLT, em média, ele dura de 3 até 5 anos. Se tiver tido eficácia, a gente pode até refazer 5 anos depois ou 3 anos depois do tratamento nesse paciente que respondeu bem ao tratamento. Mas os pacientes que estão naquela porcentagem de 20% que não responde, aí realmente não está indicado a gente fazer novamente o tratamento. O SLT ele é bem interessante, porque ele pode substituir o uso de colírio, ele pode ser usado como terapia inicial. Ao invés de você iniciar propondo ao paciente usar colírio, você pode propor a execução do SLT, que vai poupar ele de ter que ficar usando colírio todo dia, de ter que ficar lembrando de usar o colírio todo dia. Isso melhora a fidelidade ao tratamento, né? Melhora a eficácia do tratamento, porque muitas pacientes às vezes esquecem de usar o colírio, e você aplicando o laser uma vez, aquele tratamento sendo eficaz, ele dura, como eu falei, de 3 até 5 anos. Financeiramente, também é interessante, porque se você for pegar o quanto você vai gastar de colírio ao longo de 3, 5 anos, com certeza vai ser muito mais do que você vai gastar fazendo o tratamento com o SLT. Então o SLT ele é uma terapia muito interessante, porque ele melhora a aderência do paciente ao tratamento, uma vez que o paciente não tem que ficar lembrando de pingar colírio todo dia. O SLT ele melhora muitas vezes os efeitos colaterais causados pelos colírios de glaucoma. Existem vários colírios de glaucoma que podem deixar o olho vermelho, que podem deixar o olho ressecado, que podem dar algum tipo de alergia. Então, você fazendo a terapia com SLT, você substitui esse colírio ou esses colírios pela terapia com laser. Então, é uma terapia relativamente nova. Infelizmente, não tem 100% de eficácia nos pacientes com glaucoma de ângulo aberto, mas tem 80% de eficácia. É uma porcentagem significativa. Se você tem glaucoma de ângulo aberto, vale a pena você conversar com seu médico oftalmologista sobre essa terapia nova. Como a gente viu, ela tem diversas vantagens. Ela veio para somar e é bem interessante. Se você ainda não é inscrito no meu canal, se inscreve. Como a gente viu, a gente fala sobre diversos temas, coisas bem atuais sobre oftalmologia. Se você tiver alguma dúvida, deixa sempre aqui nos comentários, eu vou ter o maior prazer em ler e tentar responder assim que possível. Tá bom? Um grande abraço e até o próximo vídeo.